Sou mestre de Folia de Reis, na Folia de Reis Bom Jesus do Buquirinha. Nós estamos aí na caminhada há 16 anos, há 15 eu já estou com eles. É uma emoção muito grande, né, poder fazer parte dessa manifestação cultural, nessa manifestação de fé e tudo mais. Principalmente aqui no Parque da Cidade, né, no Museu do Folclore, que agora completa 24 anos. Então a gente está aí para fazer bonito aí. Machado. 8 anos que eu participo com a Folia de Reis. Então eu sinto a maior alegria de estar aqui cantando, fazendo aquilo que eu gosto. É verdade. Mas estou aí, né? Até quando Deus quiser, eu quero levar isso aí, ó. Certo? Eu vim para cá, conheci o Sr. Jaime, comecei a cantar com ele, eles são muito boa pessoa e a Folia já tem mais de 40 anos. Muito afamada, eles são muito boa pessoa, alegria, só alegria, viu? E Deus dá saúde para nós, Deus abençoa nós, dá saúde, tudo é alegria, viu? Tudo é alegria. O menino que nasceu na cidade de Belém. Há muito tempo eu ouço dizer que ele vem.
Chamamos aí de Folia de Reis, é muito importante aí para a nossa cultura, muito importante também pelo que, por tudo que representa, né? A manifestação aí do menino Jesus, né? Que veio até nós e que foi visitado pelos três reis e hoje, em forma de folia, nós queremos recordar tudo isso. Esse nosso encontro aqui no Parque da Cidade é extremamente importante para nós, porque é o momento da gente se confraternizar, é o momento da gente, né, se reencontrar, nós de bem junto com diversas folias, e ao mesmo tempo cada vez mais ganhar força, né? E principalmente nesse tempo que a gente passou aí, de pandemia, que a gente ficou trancado dentro de casa, é uma alegria muito grande chegar, poder voltar aqui a esses. Anunciando a chegada do menino Deus, do menino Jesus, né? O Natal que o mundo talvez venha falar para nós que é o Natal do Papai Noel, mas para nós não é, né? Com todo o respeito ao bom velhinho, o Natal nosso é o Natal do menino Jesus, é o Natal de Jesus. Nasceu como é que eu sei se eu não estava lá? Eu não vi Jesus nascer, mas eu escutei chorar. Vou levar algum presente, não é dinheiro, eu não tenho ouro. Eu não vi Jesus nascer.
nasceu, como é que eu sei se eu não estava lá?